Maravilhoso é o teu nome, ó Senhor, maravilhoso em toda a terra. E chega ao céu tua grandeza, ó Senhor, e a criançada te celebra. Maravilhoso é o teu nome, ó Senhor, maravilhoso em toda a terra. Que a criançada alegre e animada, cantando te louva, Senhor. Meninas de braços, meninos na praça, aplaudem teu nome, Senhor. Uma fortaleza é o teu nome, ó Senhor, uma fortaleza protetora, para barrar teus inimigos, ó Senhor, para vencer a eles todos. Uma fortaleza é o teu nome, ó Senhor, uma fortaleza protetora, que a criançada alegre e animada, cantando te louva, Senhor. Meninas de braços, meninos na praça, aplaudem teu nome, Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Maestro, muito obrigado por sua participação. Daqui a pouco a gente volta a cantar. E tudo bem com vocês? Nós já estamos no sexto encontro da nossa novena de Nossa Senhora Auxiliadora. Que bênção! E você já compartilhou, está inscrito no meu canal? Bom, se estiver no YouTube, dê uma olhadinha se está inscrito. Se não estiver, se estiver inscrever-se, está um convite para você só tocar aí e se inscrever. E aproveita também, toca no sininho para ser avisado quando a gente estiver ao vivo, aí você recebe uma comunicação, uma notificação. Está no Facebook? Compartilha também. Bom, agora é hora de compartilhar, para chamar todo mundo para participar com a gente desse sexto encontro da novena de Nossa Senhora Auxiliadora. Compartilhar, essa é a hora. No YouTube tem um lugarzinho copiar. Pronto, aí você com seu dedinho mesmo já vai nas suas redes sociais, o WhatsApp, o Facebook, é só colar, tá tranquilo. Que bom. Que bom que estamos juntos. E você tem participado dos outros encontros? Olha, se perdeu algum, é importante que você faça, é um processo de reflexão, não é? Não é uma mágica, não, mas é importante que você faça todos os 9 encontros. Não é muito importante. Não pode nessa hora, vai nos ver depois, está tudo bem. Falando nisso, quero abraçar e abençoar você que está nos vendo depois que esse programa foi ao ar, às 15 horas. Então, tudo de bom para você. Que Deus abençoe. No primeiro encontro, nós fizemos essa reflexão, essa meditação, e essa homenagem a Maria, Santa Maria, Rainha da Paz, rezando pela paz nesse mundo de guerra. O segundo dia foi Santa Maria, Rainha do Céu e da Terra. Aí nós meditamos sobre o clamor da Terra, nosso compromisso com a criação. O terceiro dia foi Santa Maria, Mãe da Esperança, os jovens rezando por eles, que precisam tanto do nosso apoio, do nosso exemplo e de oportunidades. Depois, no quarto encontro, Santa Maria, Mãe dos Migrantes. E aí conversamos sobre os deslocamentos, a acolhida que precisamos dar aos refugiados, aos migrantes, também na nossa terra, nas nossas cidades, abrir o coração. Ontem foi o nosso quinto encontro e ontem tratamos de Santa Maria, Auxílio dos cristãos, olhando para as pessoas que vivem a sua fé em situações de muita dificuldade e até de perseguição. Não tenham medo, disse Jesus, tenhamos coragem, sejamos perseverantes e fiéis à nossa fé.
nada de cristão de meia pataca, né? Tem que ser para valer mesmo. Hoje, que é o sexto encontro, Santa Maria, Rainha dos Anjos. Olha que título maravilhoso. Santa Maria, Rainha dos Anjos. Meditando e rezando sobre a proteção às crianças. Por falar nisso, você tem o e-book, não tem? O e-book é o texto da meditação. Bom, já estamos no sexto encontro, mas você é bom que você tenha, não é? Você pode passar no seu celular ou no seu computador e você ler, sobretudo fazer a oração de entrega de cada dia. Pode rever esses temas, tudo aí, ó. Tem a historinha do dia, atualização, comentário e a oração de entrega de cada dia. Esse é o nosso e-book lindo, bonito, cada um com uma diagramação bacana, com um desenho, uma foto específica, né? Muito interessante, a novena desse ano que a congregação preparou. E nós estamos aqui utilizando com a graça de Deus. Então, o tema que nos reúne hoje é esse, em relação à proteção das crianças. As crianças, criança é uma coisa maravilhosa, criança é um sinal de Deus, não é? É a vida, o nascimento de uma criança é sempre cercado de muita alegria, de muitas surpresas, porque cada pessoa é uma surpresa, cada pessoa é única, não é? Como será, quem vai ser, como vão, bom, tudo isso é a novidade que traz a criança, um sinal de vida, né, de renascimento e um sinal de Deus. Mas a infância hoje tem muitos problemas, né? Quantas crianças hoje estão passando necessidade, não é? A fome é uma grande ameaça, não é? A, como chama hoje, a segurança alimentar, não é? Que diz assim, não é? É o pai desempregado, são as secas prolongadas, são as políticas que retiram direitos dos trabalhadores, tudo isso reverte em desnutrição, em fome. Outro problema gravíssimo é o abandono, não é? Abandono das crianças, crianças que se criam sem conhecer os seus pais, os seus lares, mas sem falar nem dessa situação de guerra que temos tantas crianças órfãos, né, as órfãs da guerra que estão por aí, os pais ficaram lutando, essas dificuldades todas, a violência, né, a violência que é uma tônica forte em nossas cidades, no nosso país inteiro, né? Comunidades violentas e tudo, as crianças vão se crescendo e também podem absorver esse clima de violência, tudo isso. Bom, nós todos temos responsabilidade sobre a vida, sobre a infância, sobre o crescimento das pessoas, particularmente sobre a infância que Jesus quis tanto bem. Vamos ver a historinha de hoje. Atualização. Pouco depois de seu irmãozinho nascer, a pequena Lore começou a pedir aos pais que a deixassem sozinha com o bebê. Eles estavam preocupados porque, como a maioria das crianças de 4 anos, ela poderia mostrar expressões de ciúme. Mas, com o passar do tempo, Lore não mostrava sinais de conflito. Pelo contrário, tratava o irmãozinho com gentileza e os pedidos para ficar a sós com ele tornaram-se cada vez mais insistentes. Então, os pais decidiram um dia permitir. Feliz, Lore entrou no quarto do bebê e fechou a porta. Uma pequena rachadura na madeira foi suficiente para os pais curiosos espiarem. Eles descobriram que a pequena Lore estava brincando pacificamente. Então, eles a viram colocar o rosto ao lado do irmãozinho e dizer baixinho: "Bebê, me diga como é Deus, estou começando a me esquecer." Olha que história super interessante, não é? Dizendo, a criança perguntou ao bebê, ela queria ficar sós com o bebê, para perguntar a ele como era Deus, porque ela já estava se esquecendo de como ele era. É que a criança, na sua simplicidade, na sua ingenuidade, na sua espontaneidade, na sua condição de filho, ela diz muito da experiência que precisamos manter e ter e aprofundar de Deus. Não é verdade? Porque a criança é filho, é o que nós somos. A criança aprende, é o que nós precisamos ser, discípulos, aprendizes. A criança obedece, confia, e é isso que nós precisamos copiar. Essa experiência da infância, digamos assim, de sua relação com o sagrado, com os seus pais, né, e nisso experimenta a relação com Deus, nós precisamos conservá-la
e aprender das crianças. Não é à toa que Jesus um dia chamou uma criança, colocou no meio da roda deles, lá dos discípulos todos, aquele povo todo que acompanhava Jesus, homens e mulheres, e disse, olha, quem não se tornar como uma criança, não entra no reino de Deus. E outra vez os discípulos estavam desencorajando as mães de trazerem as crianças para Jesus abençoar, achando que Jesus estava muito cansado, muita gente atrás. E Jesus disse, deixem as crianças virem a mim, porque o reino de Deus é delas. Cuidar das crianças, proteger as crianças é um cuidado muito, muito especial. A presença salesiana ao lado dos menores marginalizados e pisoteados pelo egoísmo dos adultos até hoje está hoje entre as ações educativas mais significativas e exigentes. Mas é ainda mais urgente trabalhar pela defesa de meninos, meninas e jovens explorados, vítimas de qualquer tipo de abuso, do abuso sexual ao de poder. Dom Bosco não descobriu sua missão diante de um espelho, mas na dor do jovem sem esperança e sem futuro. O salesiano do século XXI não poderá fazer de outra forma. Descobrirá a própria identidade, se for capaz de partilhar, como fez Dom Bosco, o desconforto e a dor de cada menino e jovem, abandonados a si mesmos no abuso, na miséria e na exploração, privados de qualquer ajuda espiritual e material, os fazendo experimentar de forma tangível a paternidade de um Deus capaz de transformar a pedra que os construtores rejeitaram em pedra angular. A salesianidade nasce precisamente dessa necessidade, revelar a beleza em cada vida, ainda que manchada, e suscitar a profecia de um novo começo. Da história de Dom Bosco, a senhora do sonho repetiu-lhe, olhe, disse ela naquele sonho dos 9 anos. O confessor do João Bosco, do seminarista, depois padre, foi Dom Cafasso, Padre Cafasso, e Padre Cafasso deu um conselho a João Bosco, olhe ao redor, só isso. Então João começou a ver, nos canteiros de obras, crianças de 8 ou 10 anos que trabalhavam como trabalhadores não qualificados para pedreiros. Eles enchiam banheiras com telhas e cal, carregavam-nas nos ombros, subiam escadas de corda e andaimes. Se trabalhasse muito devagar, o capataz batia neles. Já o mercado fervilhava de pobres que não tinham aprendido um ofício. A maioria nem sabia ler nem escrever. São as crianças, adolescentes e jovens que Dom Bosco encontrou na cidade de Turim, depois que ele se ordenou padre e começou a observar melhor a realidade e a misturar-se com ela. Olhe ao seu redor, disse o padre Cafasso a ele. Dom Bosco passou as horas mais terríveis do primeiro período em Turim com os jovens na prisão. Meninos de 12 a 18 anos, como mendigos cheios de piolhos, encontravam-se sem trabalho, só com água e pão atrás das grades de ferro na penitenciária. Os primeiros anos dele de padre era visitar esses meninos que estavam presos. Eles eram fortes e talentosos, mas longe de poder esperar um lar, um emprego ou uma escola. Eles olhavam incrédulos para o jovem padre, que lhes trazia frutas, chocolate. Ele queria ser amigo deles, falava do valor e da dignidade de cada pessoa, mas quando voltava para visitá-los, já estava tudo destruído. A amizade que parecia ter nascido havia morrido, os rostos se tornavam novamente ameaçadores, e Dom Bosco nem sempre foi capaz de superar o desânimo. Ele via que aquilo, ele entrava na cadeia, fazia aquele trabalho todo, ficavam amigos dele, mas quando ele voltava, já estava tudo transtornado pelas brigas, as confusões, uns que vinham, outros que iam. Um dia caiu em prantos. Houve um momento de hesitação no quarto sombrio. Por que aquele padre está chorando? Alguém perguntou. Porque ele nos ama. Minha mãe também choraria se me visse aqui, disse um dos meninos. Bom, é da percepção da realidade, do compromisso com quem precisa, estamos falando das crianças, dos adolescentes, que nasceu uma vocação maravilhosa, a de Dom Bosco, que fundou uma grande família para estarmos juntos das crianças, dos adolescentes e jovens.
Isso é a inspiração de Maria, que fundou essa grande família salesiana. Maria que cuida também das crianças. Precisamos cuidar dessa infância, não é? Que pode ser, que está sendo ameaçada de tantas formas, né? Nós temos esses dias, essa data, esse dia de combate ao abuso sexual e à exploração de crianças, adolescentes e jovens, não é? Maestro, venha para cá, vamos cantar essa canção que eu não disse a vocês, esse é o Salmo 8, uma canção muito especial, que diz, o Salmo 8 é um salmo que fala da boca das crianças pequenininhas sai o maior louvor a Deus, é uma fortaleza o nome de Deus na boca da criança, é isso que fala o Salmo, falando da grandeza do ser humano. Maravilhoso é o teu nome, ó Senhor, maravilhoso em toda a terra. E chega ao céu tua grandeza, ó Senhor, e a criançada te celebra. Maravilhoso é o teu nome, ó Senhor, maravilhoso em toda a terra. Que a criançada alegre e animada, cantando te louva, Senhor. Meninas de braços, meninos na praça, aplaudem teu nome, Senhor. Uma fortaleza é o teu nome, ó Senhor, uma fortaleza protetora, para barrar teus inimigos, ó Senhor, para vencer a eles todos. Uma fortaleza é o teu nome, ó Senhor, uma fortaleza protetora, que a criançada alegre e animada cantando te louva, Senhor. Meninas de braços, meninos na praça, aplaudem teu nome, Senhor. Uma canção que é o Salmo 8, né? O Salmo da Bíblia Sagrada, em que se diz que da boca dos mais pequeninos Deus tira o maior louvor, uma fortaleza capaz de vencer o inimigo. Um salmo que valoriza a criança e a pessoa humana de maneira muito especial. Vamos ler a palavra de Deus, hoje está em Mateus capítulo 2, versos 10 e 11. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Tem aquela história dos reis magos que foram visitar Jesus, criança, pequenininho, não é? Nascido na gruta de Belém. Versículos 10 e 11. Depois que ouviram o rei, eles foram a Jerusalém, partiram. A estrela que viram no oriente ia à sua frente até parar sobre o lugar onde estava o menino. Ao verem a estrela, os magos alegraram-se com grande alegria. Quando entraram na casa, viram o menino com Maria, sua mãe. Caíram de joelhos diante dele e o adoraram. Depois abriram seus tesouros e ofereceram-lhe presentes, ouro, incenso e mirra. Que cena maravilhosa. E, avisados em sonho para não voltarem a Herodes, retiraram-se para sua terra por outro caminho. A proteção de Deus na vida da criança, não é? Os magos que foram conduzidos pela estrela, levados a Belém, eles ficaram muito felizes e reconheceram a criança, e ao ver a criança nos braços da mãe, se ajoelharam. E depois deram presentes, deixaram com eles. E não mais voltaram e nem avisaram a Herodes, que estava buscando a criança para matar. Olha aí,
Jesus, que na sua infância também passou por grandes sofrimentos e privações, a começar de nascer numa estribaria e estar no coxo dos animais. Nenhum de nós, por mais pobre que tenha nascido, nasceu assim, numa estribaria. E teve por berço o coxo dos animais. Depois, já foi avisado a José que precisava fugir, ir para o estrangeiro, para o Egito, porque Herodes queria matar a criança. A perseguição, né? A criança, a família, a criança. Vamos à oração? Você nos acompanha pelo seu e-book ou aqui. A oração de entrega à Nossa Senhora. Envolvei-nos com o vosso manto, ó Mãe, e tornai-nos capazes de escutar, libertar, acolher com ternura as crianças indefesas, vítimas inocentes da violência, da nossa violência. Ajudai-nos a ser a voz das muitas crianças que não têm voz, dos marginalizados, maltratados, sem direitos. Ajudai-nos a ver em cada um deles o vosso filho que veio ao nosso mundo como uma criança indefesa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Debaixo de vossa proteção nos refugiamos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Nossa Senhora Auxiliadora, rogai por nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Maestro, vamos cantar, maestro. Fiz uma canção que tem a ver com essa cena da criança de Belém. Chama-se Senhora de Belém. Enquanto nós vamos cantar, Maria, Rainha dos Anjos, escreva aí, por favor. Bom, está aparecendo aqui o QR Code e o Pix. É o momento da coleta para a evangelização. A AMA agradece a sua participação. Você abre o aplicativo do seu banco e mostra o QR Code, ele já lhe diz a conta. E, ou você faz pelo Pix, 81999644899. Mas eu tenho um outro convite para você. Esse número aí, esse Pix, é um WhatsApp. E se por acaso você quisesse nos dar um presente maravilhoso, seria se associar, fazer parte com a gente da nossa Associação Missionária Amanhecer. Que tal? É só você ir nesse WhatsApp, 81999644899, e dizer: eu quero ser sócio. Quero ser sócia. O presente maravilhoso, reforçar esse time de evangelização. Bom, enquanto você pensa nisso, o participa, Senhora de Belém. Qual magos longa estrada até aqui, na noite da história brilhas mais, estrela d'alva e barra da manhã, resplendes anunciando a luz o sol, Senhora de Belém, nós também queremos ver Jesus. Estrela de Belém, a Ele vem nos atraindo a tua luz. São 2 milênios, tudo é atual. Pastores, boa nova se espalhar. Na noite do pequeno Emmanuel, e há tanta dor e pranto para enxugar. Senhora de Belém, nós também queremos ver Jesus. Estrela de Belém,
a Ele vem nos atraindo a Tua luz. Muito obrigado, maestro. Bom, finalmente nosso encontro de hoje, vou pedir para você compartilhar, porque outras pessoas poderão ver esse sexto dia da novena em outro momento, em outro horário, isso vai ser importante. E vou falar da peregrinação, porque a nossa novena termina segunda-feira, mas na terça é a festa de Nossa Senhora Auxiliadora. A novena prepara a festa. Festa é terça-feira e vai ser no Santuário de Nossa Senhora Auxiliadora em Jaboatão. Olha o convite. Eu sou o Padre João Carlos e tenho um convite para você. Participe da peregrinação ao Santuário de Nossa Senhora Auxiliadora em Jaboatão dos Guararapes neste 24 de maio. Nós vamos agradecer à Virgem Auxiliadora sua proteção sobre nós e sobre nossas famílias durante a pandemia. Os ônibus partem da Praça do Derby às 7 da manhã. A Santa Missa pode ser acompanhada pelo rádio e pelas redes sociais às 10 da manhã. Mais informações pelo telefone e WhatsApp da AMA 81-3224-9284. 24 de maio, na Casa da Mãe. E você sabe, não vale nenhuma desculpa, né? Eu moro longe, tudo bem, você não pode vir fisicamente, mas pode nos acompanhar ou pela manhã na... Posso continuar, né? E não vale a desculpa de que você mora longe, porque você pode nos acompanhar pelas redes sociais ou pelo rádio, à missa às 10 da manhã ou às 3 da tarde, um momento muito especial da bênção do Santíssimo Sacramento, consagração das famílias e a bênção de Nossa Senhora Auxiliadora. A festa de Nossa Senhora Auxiliadora nessa terça-feira próxima, 24 de maio. Deus abençoe. Até amanhã, se Deus quiser.